Orando com Maria, hoje dia da Imaculada Conceição, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Eu sou a Imaculada Conceição, ela é a Virgem Maria, Mãe de Deus e nossa Mãe. Vamos juntos saudar a Virgem Maria? Ave sempre bela, ó Virgem Mãe de Deus, do alto mar estrela, porta azul dos céus, novas o anjo traz. Ave te saúda, funda-nos na paz. De Eva o nome muda. Mansidão, pureza, ó Virgem sem igual, dai-nos com presteza e livrai-nos do mal. Quebra a algema ao réu e dá aos cegos luz. Dai-nos, Mãe do Céu, o que ao céu conduz. Mostra seres mãe, faz a nós descer. Quem por nós nascido quis de ti nascer. Dai-nos vida pura, um caminho certo, para quem procura ver Jesus de perto. Seja ao Pai louvor, ao Cristo também, ao Consolador, igualmente. Amém. Eu vos saúdo, Maria, filha bem-amada do Eterno Pai, Mãe admirável do Filho, esposa fiel do Espírito Santo, templo da Santíssima Trindade. Eu vos saúdo, soberana princesa, a quem tudo está submisso no céu e na terra. Eu vos saúdo, seguro refúgio dos pecadores, Nossa Senhora da Misericórdia, que jamais repeliste pessoa alguma. Pecadora que sou, me prostro a vossos pés e vos peço de me obter de Jesus, vosso amado Filho, a contrição e o perdão de todos os meus pecados e a divina sabedoria. Eu me consagro toda a vós com tudo o que possuo e vos tomo hoje por minha Mãe e Senhora. Tratai-me, pois, como o último de vossos filhos e a mais obediente de vossa serva. Atendei, minha princesa, atendei aos suspiros de um coração que deseja amar-vos e servir-vos fielmente. Que ninguém diga que, entre todos que a vós recorreram, seja eu a primeira desamparada, ó minha esperança, ó minha vida, ó minha fiel e imaculada Virgem Maria. Defendei-me, nutri-me, escutai-me, instruí-me, salvai-me, assim seja. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Nossa Senhora da Imaculada Conceição, rogai por nós, Mãe. Estenda a sua mão agora e peça a bênção da Imaculada. Por fim, o meu Imaculado Coração triunfará. Vamos juntos? Bença, Mãe, abençoai-nos.